parece una bobada. ¡Le hace un pase! ¡Y se tropezó! ¿Escuchaste? ¿Ahora obligarán a nuestros hijos a trabajar? Sí, pobre Pablo. Deberíamos hacer algo. Esos tipos han exigido tanto a Marco que apenas se puede caminar. Si no hacemos algo, todo empeorará. O que é isso? Ai, meu Deus. ¡Ayuda! ¡Por favor! Você tá bem? ¡Me perseguirán! Você é o Pablo? Sí. Tá, tudo bem. Seu pai me enviou. Ele tá na casa da Abby. Encontra ele lá. Vou dar conta desses caras. Gracias, muchísimas gracias. Saia daqui. Isso não deve ser bom. Lo siento, pero no sé qué más quieren de mí. No voy a condenar a la gente a la esclavitud. Eu acho que eu tenho um modo de motivar eles. Merda. O que houve com ele? Costumava trazer 10 pessoas por semana. Quer saber? Acho que é aquele irmão dele. Sempre falando de sindicato e justiça, blá, blá, blá. Os achados valem alguma coisa? Eles estão no mercado negro. Verdade. A margem de lucro é quase... É bom você voltar logo. Merda! Homem abatido! Encontraremos quem fez isso! Estamos hartos de este abuso. Último aviso. No nos quedaremos sin hacer nada. Esto fue la gota que derramó el vaso. Para trás. Más les vale que lo dejen ir ahora mismo. Sus armas no los protegerán más. Volta pro trabalho ou ele morre. No vamos a dejar que nos amenacen. Acha que ele tá blefando? Son una bola de ladrones. Falo sério. Vou matar ele. Ya nos llevaron al límite. Pra trás. ¡Suéltenlo! ¡O si no! Já chega. Para com essa porra de enrolação. Acho que podemos persuadir a tal de Abby a nos levar. Homem abatido! Tudo cheio. Não posso carregar mais Homem nada. abatido! Isso terá consequências.
Eu devia verificar o terreno elevado. Comigo, olho vivo. Tá legal, vamos. Negativo. Nada aqui. Ela vai aparecer. Homem abatido! Homem abatido! Não tenho espaço suficiente para isso. Formação! Atirem pra matar! Confirmado, busquem progresso. Melhor ver lá em cima. Comigo, cubram as laterais. Nada. Viu alguma coisa? Comigo, olho vivo. Ela é nossa. Fiquem perto, sinalizem se virem algo. Fiquem perto. Encontrem-na. Pegamos ela. É só uma questão de tempo. Cubram as laterais. A união faz a força. Entendido. Olho vivo. Formação, preparar para atacar. Avistei ela de novo. Massacrados! Você consegue fazer melhor que isso. Parem de atirar! Deixa eu dar uma olhada. Viram as armas e encontrem ela. Você sabe que não tem chance nenhuma. Invasor encontrada! Achamos ela! Vamos acabar com isso. Se render. Impossível. Não posso levar mais nada. Nenhum sinal dela. Tô sentindo arrepios. Certo. Preciso voltar para a vila. Recolha suas coisas e volte para a vila. Bendiciones.
viste? A Pablo. Sí, iba corriendo a casa de Abby. Bien, espero que esté bien. ¡Pate allá! Parecía una bobada. Pablo me dijo lo que hizo. No sé qué decir, solo gracias. É claro. Hace muchos años, cuando mi abuelo era niño, vinieron unos hombres que querían talar en los alrededores de la aldea. Todos tenían miedo de enfrentarlos, menos mi abuelo. Un muchacho de 15 años, con un arma vacía, defendió la aldea e hizo que hombres que lo doblaban en tamaño regresaran por donde habían llegado. Às vezes, a coragem de uma pessoa compensa pela covardia de dezenas. Aún tengo el arma que él llevaba entonces. Quiero que la conserve como símbolo de valentía y de mi gratitud. Não quer dar isso pro Pablo? Mi pequeño quiere ser doctor como su mamá. ¿Y usted cómo es que se llama? Lara. Ya tengo una nueva historia para contar, Lara. Gracias.
impressionantes. As suas também. Você tem outras? O que são? É segredo. Mas um dia talvez você descubra. Cielo, es una chica como tú, amiga. Mateo, soy tu vecina. Tú me trajiste aquí. ¿Es nueva aquí? Acostúmbrese a no hacer nada. Aunque beber y sudar ayuda a soportar el día. Você não é daqui? No, trabajo en un barco que golpeó unas rocas a las afueras de la ciudad. La tormenta llegó de la nada. Hundió el maldito barco. Es una bobada. Si le interesa, tengo algunas cosas para comerciar. Oi. ¿Ve algo que le guste? Lo siento, amiga, pero no es un buen trato. Siempre listo para los negocios. Tá tudo bem? Creo que puedo ayudarle. Regrese pronto. ¿Le interesa comerciar? Vieja necia. Los escucho clamar desde las profundidades. Las voces. Los antiguos dioses. Talvez precise descansar. No. Véalo usted misma. Mire cómo el aliento de los dioses sube desde las entrañas de la tierra. Escuche sus aullidos de dolor. Não havia notado. Onde fica essa respiração? Lo verá. Lo oirá. Quizá pueda aliviar su sufrimiento. Aí, parece bem maior do lado de fora. O que foi que você fez? Ischel e Shakshel, as gêmeas se unem. O que foi? Lara, O quê? Abby disse pra não quebrar nada. Eu não tô quebrando. Eu tô restaurando o original. Alguém tava tentando esconder isso. As gêmeas se unem antes de trilhar o caminho dos vivos. Mexeram nisso. Como naquela coisa no México. Isso deve levar ao Templo da Vida. Vai, eu vou ficar aqui. Ver o que mais eu acho. Certo.
Funciona. Encontrei o templo. Ótimo. Droga. A Trindade já tá lá, tentando abrir um caminho com explosivos. Vou atrás deles. Relatório da situação. Operação Lobo Solitário em andamento, veículos a caminho. Por que a pressa agora? O Dr. Domingues está aqui no Peru. É razão suficiente? Sim, comandante. Desculpe, senhor. Esses drones eram surpreendentemente pesados e afiados, mas o barco parece ok. Tô feliz que esteja aqui. Temos um problema. O motor de novo? Deixa comigo. Ele quer que procuremos de... Ele quer que a gente Isso é ruim. Muito ruim. Eles estão a 8 quilômetros e...
Demora o quanto que...